Fala, gurizada, tudo bem com vocês? Luiz Tamiosso, do Tamiosso Motos. A gente tá voltando para casa e quer aproveitar para falar com vocês, trocar uma ideia rápida sobre o se manter no passado economizando ou abraçar o futuro correndo riscos, inclusive financeiros. O que que a gente tá falando? Porque cada moto que a gente testou no canal fez test ride, veio aquelas opiniões do tipo assim: ah, mas se eu cair esse farol aqui, por exemplo, que começou o mimimi do farol com a nova Crosser 150 2023, depois estendeu para outras motos e é um tema de discussão constante. Poxa, que itens são esses que fazem você ter que gastar uma fortuna na manutenção da moto, no caso em especial de um acidente? Mas tio Lu, que itens são esses que tu tá falando que a galera, muita gente, tá ficando preocupada? Que itens são esses afinal? Olha, são os que o pessoal realmente tem reclamado. Começar pelo farol, né? Farol em LED, não é? Os painéis do tipo TFT também são itens que se imagina, uma vez tendo que trocar, não vai sair nada barato. Os próprios sistemas eletrônicos das motos modernas, você tem aí um controle de tração, né, que usa um sistema ABS de duas vias. O controle de tração usa parte desse mecanismo de leitura do diferencial de rotação entre a roda dianteira e traseira, para usar ali como um controle de tração. O ABS, por sua vez, já está entre nós e eventualmente pode dar algum problema, mas geralmente é mau contato, é algum sensor, alguma coisa, ainda não é um negócio que custe uma fortuna. Então esses itens, você tem o controle de tração, você tem já uma MCU, uma central de controle, a moto tem mapas de potência. Para ter mapas de potência, você tem ali um acelerador eletrônico. Bora! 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 Mas não tanto. E tem mais itens que não vão ser nada baratos. E dependendo da moto, nada é muito barato. Quanto custa uma roda, por exemplo, de uma moto mais sofisticada? Tudo muito caro, tudo muito caro. Então realmente tem que manter, tem que ter o seguro. Não tem muita conversa, é importantíssimo. Não dá para ter uma moto sem seguro. Mesmo morando, tal como eu, numa cidade menor do interior, o problema talvez não seja você, no caso do acidente, seja um terceiro. E o terceiro vai ter sua moto, seu carro. Talvez queiram disputar a culpa de quem foi no processo. Isso sem falar em alguma questão física, de ferimentos, que aí complica tudo num acidente. Tem que ter seguro. Só contra roubo? Não. Não. Roubo e terceiros. Vai pelo tio Lu. Os meus sempre são completos. E eu tenho pra mim que se eu não puder pagar o seguro da moto, e a gente tem que olhar isso antes, é melhor a gente não comprar aquela moto. E aí fica aquela pergunta no ar, nesse motovlog bem simplesinho e cheio de interrupções aleatórias. E aí, o futuro é irreversível? Minha opinião, sim, é irreversível. Olha essa Versys, controle de tração, full LED, painel TFT, não é nem LCD. Apesar de não ser uma moto mais cara como uma Tracer 900 GT ou algo assim, ela já tem esse tipo de painel. As carenagens grandes, qualquer virada é um tombo, tal, mas não tem jeito. Rodas liga leve, não tem jeito, é inevitável. E para aqueles que acham que a moto tem que ser bruta, moda antiga, eu respeito, eu acho que tem mesmo. Quem tem moto para trabalhar, eu já disse para muita gente nos comentários, deixe o seu, sempre deixe o seu, comentando, sugerindo.
dando dicas de melhoria. Quem trata bem é sempre bem tratado e eu respondo a todo mundo. Então eu respeito o pessoal da velha guarda, muita gente não pode, muita gente trabalha, e aí realmente daqui a pouco tem que começar a olhar as motos de segunda linha, as motos mais simples, de fácil substituição de peças, porque aí é trabalho, né? Aí você está usando como uma ferramenta de trabalho. Fora isso, realmente você tem que tomar uma decisão certa, que é a tecnologia e suas benesses, como um controle de tração, mapas de potência, né? Controle de estabilidade anti-wheeling e uma série de coisas, ou se manter com uma moto bruta a la Z1000, que só tem, incrivelmente, com seus 142 cavalos, só tem o ABS, nem controle de tração tinha. Um dos motivos que me assustei muito com ela. E outras motos do ramo, como a própria MT-07, que a gente filmou estático recentemente, e se não está ainda no canal, vai estar, que também só tem o ABS na roda traseira. Uma pena. Valeu, gurizada, um abraço a todos, beijão no tio Lu, fique com Deus. Valeu!